Rapaziada, então estamos aqui com o cabeçote. Já comecei a dar, que ele tá lentinho, ó. Então vou mostrar pra vocês aí um pouquinho aí do trampo do cabeçote da Pop. O motorzão tá lá. E vamos meter marcha aqui, ó. Rapaziada, olha o jeito que tá ficando, ó. Ó o trem. Estamos aqui também com o TBI, né? Que eu vou trocar o TBI, né? O motorzão desse aqui merece um TBIzaço, né, rapaziada? Então estamos aqui com o TBI aqui, ó. Ó. Top no TBIzão, né? Vamos ver aqui quanto que mede aqui o... Pera aí. TBIzão aqui. 28 mm, ó. Vocês estão conseguindo ver aqui? Eu tô com a GoPro aqui na cabeça, rapaziada. Que eu tô sozinho aqui hoje, sabadeira, depois do horário. 28 mm, tá? Aqui temos apenas, ó, 23 mm. Então a gente tem que deixar, pelo menos eu gosto de deixar mais ou menos igual, tá? Então o coletor vindo bem aproximado aí do tamanho do TBI, ó. TBIzinho. Bonitinho, olha aí, ó. Filha do boi, ó. Ó. Comando também já tá aqui, ó. Comando ainda tá com bastante levante ainda. Eu preciso diminuir um pouco de levante do comando, mas o comando tá aqui, ó. Ó. Comando aqui ainda tá com muito levante ainda, ó. 6.1. Eu acho que vai ser muita coisa esse comando aqui, 6.1, mas vou fazer os recuos de válvula ainda no cabeçote. Vamos terminar esse do dia de admissão aqui. Vou mostrar pra vocês como que vai ficar. Vou arrancar todo aquele guia ali, não vou deixar a guia ali não. Ia deixar aquela... aquele Vzinho ali, mas eu tô achando que eu vou arrancar tudo e deixar o bagulho filé do boi, rapaziada. Fiz o Vzinho, ia arrancar tudo aqui, mas decidi deixar aqui. Melhora um pouco o fluxo aí, né? Então, agora não adianta aumentar muito esse cabeçote, que é um cabeçote injetado. Não adianta fazer aquelas cavernas do dragão, né, rapaziada? Você tá doido, ó. Agora vou dar um talentinho aqui por dentro também. Se bem que eu vou abrir um pouco mais a sede aqui. Eu vou trocar as válvulas, tá? Vou pôr válvula maior aqui também. Vamos pegar as válvulas pra vocês verem, ó. Vai usar a válvula... aqui, ó. Vamos usar a válvula aqui... 26... por... 22,5. Aumentar aí praticamente 0,5 mm cada válvula. Tá aqui as peças dela. Aqui as válvulas aqui original. Vamos medir as válvulas original aqui, ó. Ó. Vocês têm uma noção aqui. Vamos ver se é isso mesmo, ó. Então, escape ela tinha. Ela tem, ó, 21. Eu vou aumentar pra 22,5. Tá dando 1,5 mm. Mas eu vou tirar meio. Vou aumentar 1, na verdade, aqui. E aqui, admissão tinha 25,5, vou aumentar pra 26, então vou aumentar 0,5 mm de admissão, vou aumentar 1 mm na escape. Estamos aqui com o cabeçote, rapaziada, ó, vou mostrar melhor aqui pelo celular, vocês verem como tá ficando, ó, olha lá, olha o cabeçote em top, ainda tem que dar os acabamentos, tudo bonitinho, certo? A gente precisa recuar a válvula, a gente precisa abrir a sede, porque a gente vai aumentar as válvulas, certo? E olha o que chegou pra gente. Chegou uma máquina de cabeçote. Você tá doido? Então, vou mostrar mais uma vez as válvulas pra você aqui, ó. Vou tirar essas duas válvulas. Vou colocar essas duas válvulas. TBI 28 mm. Certo? Motorzão aqui, 190 cilindrada. Rapaz, trouxe lá de baixo o trem aqui, cansei. Ufa, agora é abrir e descobrir o que tem ali dentro. Aquele comando NASA. Você tá doido? Vamos abrir esse trem aqui. Vamos ver se vamos conseguir abrir, né? Vamos ver se aqui vai abrir. Vamos ver. Opa. Rapaz, o bagulho tá apertando. Ah, mas eu tô apertando também, né? Cabeça de bagre. E tá parafuso grande da gota.
Beleza, vamos meter marcha. E agora pra abrir esse trem? Você tá doido, o bagulho tá bem travado, rapaziada. O lugar quer filmar e abrir ao mesmo tempo. Deixa eu parar de filmar aqui e abrir esse trem. Consegui abrir. Você tá doido, olha aqui. Você não ia abrir na mão nunca. Cheio de grampo. Olha aí, rapaziada. Nossa, maquinona de cabeçote. Agora arrancar daqui, vou colocar aqui em cima, que é o único lugar que tem por enquanto. Essa parte aqui, rapaziada, a gente vai mudar tudo essa oficina. Tá muito bagunçado, ó, tudo jogado. A gente vai fazer uma mesa em L aqui, ó. Uma mesona top aqui, futuramente, pro ano que vem. Projeto pro ano que vem, vocês vão ver o que vai virar isso aqui. Estamos com a máquina aqui em cima já. Fecha a gaveta, fecha, fecha. E vamos começar as desembalagens. E aí, Cleber, gostou do trem? Você viu aí o billet? Rapaz, olha aí, rapaziada, ó. Vem até com a logo, a marca Alto Giro. Cê tá doido, rapaziada. Então, é a bateria, né? Aí nós tem que fazer, tipo, como nós vai usar mais aqui, nós faz o... adaptar uma fonte, né? Uma fonte 12 volts e liga direto na tomada. Por enquanto, só uma bateria. Tem alguma bateria? Nossa, vai ficar lá embaixo. Sumida por aí, pra nós funcionar. Vai pôr o cabeçote aqui, rapaziada. Aqui tem umas pastilhas do grau que a gente quer, né? 45 graus, 30 graus... 200 mil graus. E aqui a gente vai, ó, pim, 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 funcionando ela. E é isso aí, rapaziada. Tem que ser com tempo pra aprender a mexer na máquina, pra não fazer cagada e não matar o cabeçote. Que tá aqui o cabeçote, ó. Eu vou terminar de dar um talento nele aqui, pelo menos nos dutos. E a parte de recoaval a gente vai fazer com mais calma, tá? Aí, rapaziada, cabeçotinho, um duto praticamente pronto. Vou mostrar pra vocês como que ficou. Olha aí, ó. Ladrento. Falta ainda terminar aqui em cima, né? Ainda não fiz. A gente vai usar a máquina nova lá. Você gostou da máquina, neguinho? Gostei, mano. Top, viu? Chique. Vixe. Ó, ainda aqui em cima preciso dar acabamento, que eu preciso abrir a sede ainda, que ainda vai aumentar a válvula, né? Vai aumentar 1 milímetro de válvula praticamente aí. Cabeçotinho, né? Filezinho, não tá aquele do tão grande ainda. Dá pra melhorar mais um monte. É só pra começar, né? É só pra começar, né? Tem uma surpresinha. Já mostrou pra ele já? Tem uma surpresa? Surpresinha. Cabeçote é um monstro, tentar guardar. Ah, é mesmo, eu não mostrei nesse vídeo ainda, pera aí. Mostra lá pra mim. Temos um cabeçote reserva guardado, aqui, olha aí. Aqui tem diferente esse cabeçote aí? Tem mais balancinho. Só isso? Só, tem mais, ó, tem um, dois, três, quatro. Ah, pai. Não muda nada. Não, né? Não. E vira. O duto é maior também. Porra, doido. Olha isso, rapaziada. É nada, galera, ó. Quatro válvulas. Cabeçotinho aí, quatro válvulas. É, neguinho, acho que vai dar bom pra passar desse, hein? Também acho, né? Eu já queria meter ele de cara, fazer quatro válvulas aqui. Mas, mano, vamos colocar o duas válvulas. Tirar o máximo de poder se nós conseguir. A gente vem com quatro válvulas na mesma configuração. Isso mesmo. No mesmo pistão, né? A gente só... É, só fazer umas cavinhas. Só faz as cavinhas aqui, quatro cava, né? Uhum. E ver o que vai dar. Mas eu acho que o meu desempenho vai ser o... Ah, vai ser top. O comando, a gente não precisa usar o comando, tipo, tão agressivo, né? É, dá pra testar com o mesmo comando, né? Dá pra porque testar. Porque aqui a torre dele aqui é pra usar comando de pop mesmo. É, né? Não precisa outro comando, né? Você coloca o próprio comando aqui e faz o teste pra ver se realmente fica em cabeçote. Então é isso aí, rapaziada. Olha aqui como tá o motorzão já, mano. É, preciso fazer as cavas aqui, preciso terminar de montar o resto das coisas aqui, mas tá saindo a pop, ninguém. Eu acho que mais um... Não prometo uma semaninha, mas eu acho que talvez uma semaninha, eu acho que nós tá dando partida nela, hein? Vai dar, vixi.
E aqui já tá tudo prontinho, a altura certa. Agora é só fazer as cavas. Terminar de montar o resto, que eu saí jogando tudo dentro da caixa, que eu nem sei mais montar esse motor aqui, mano. Eu também não sei não. O câmbio, desmontei tudo que eu não sei nem. Que eu desmontei o meu inteiro. Mas você chegou a arrancar câmbio e jogar? Só que eu não tiro o câmbio, não. Mano, o câmbio ali é um trampo, mano. Eu imagino, mano. É com o trambulador, ele sai com o trambulador tudo. É? É, não é igual desmontar igual de 150, né? Mas filé, então, rapaziada, tá aqui o TBzinho. Mostrei já pra galera o TBzinho que vai pôr 28mm. Ele é igual qual, Rick, assim? Mas sei lá, eu. Também não sei, mano. 150, eu acho que... assim? Então, não sei se 150 é 28, mano, ou não. Ah, tá aí na gaveta tem um aqui, ó. Mas eu acho que tá aberto, mano. Na segunda gaveta tem um aí, ó. Mas ele tá aberto, eu abri ele, tá ligado? Ah, mas aqui não mexeu tanto, não. Ah, você não tem um TB aqui, pera aí. Aí, rapaziada, ó. Esse aqui é um TB de 160. Esse aqui é um de 160 e esse aqui é o... É o que vai pôr na Pop. O Race. Nossa, e atrás aqui, é quanto? Mas, ele é bem maior, mano. Eu acho que, se eu não me engano, esse aqui eu acho que é 26 ou 25, mano. Nossa, ele é bem maior, mano. Deixa eu dar uma olhada na borboleta. É, a borboleta, Rick, parece que é quase o mesmo tamanho, mano. É, né? A borboleta. Mas é pouca diferença, mano. Assim, na borboleta. Mas aqui é imenso. Tanto a entrada de ar, quanto a saída de ar aqui é bastante diferente, mano. Vai dar bom, então, né? Vai dar top. Olha só, adaptation e o motorzinho. Pô, será que... Sei, Rick, acho que dá pra você eliminar aquele... Com aquele condutorzão. Então, você tá pensando em fazer outro, né, mano? A gente... Porque elaborar um, mano. Lá, a função daquele condutor de ar lá é pra aumentar o fluxo do cabeçote. Uhum. Só que olha o tamanho desse TBI aqui, mano. Top, né, mano? O TBI lá é mó pequenininho. Uhum. Mó pequenininho, mano. Aí, tipo assim, eu automaticamente preciso, mas se você conseguir se adaptar aqui, ó. Bom, até aí tem que ver no motor lá, no quadro, né? Como que vai ficar. Dá pra fazer um condutor de alumínio pra esse cabeçote e um pro outro, já deixar pronto. Saindo pro lado assim também é da hora, né? Dá pra, né, fazer um. Só qual um... é solda pra nós, mano? Né? Faz um coletor. Pulado assim, lá na carenagem. Nossa, vai ficar monstro esse bagulho, rapaziada. Cornetona, coloca uma cornetona. Olha o tamanhozão do pistãozão, mano. Ô, oh, foi o limite do... Limite, né, dos prisioneiros aqui mesmo. Olha aqui. O limite. A camisa passou dentro dos prisioneiros, mano. Olha isso como que ficou. O trem. Ficou chique, né? Vai ficar forte essa motinha, hein? Top. Eu falo pra você que a minha é só comandinha ali, um pistãozinho 2mm ali já... Já faz um regaço, né? Ah, é da hora. É, a sua moto ali foi montada pra 120 cilindrada, né? Uhum. Essa daqui vai aumentar pra 185, mano. Olha aí, é muita diferença, mano. É, ô. Rick, aumentei, é cilindrada, hein, mano. 10 cilindrada. Pra você ter ideia, eu aumentei 10 cilindrada. A moto, ela vem original, aproximadamente ali... Não de lá, muito carrasco ali. Um carrasco que eu falo é o mais padrão possível. Uhum. Um 6, 7 cavalos ela vem. Caralho. A minha ali, aumentei 10 cavalos com o comandinho Nego Bala. E o pistãozinho aí que a gente tem um kit no mercado ali pra vender. Top. Ela foi pra 12 cavalos, mano. Esse motor aqui, pela cilindrada, eu acho que ele é pra beliscar aí, tipo, um... Não chutando muito alto, nem muito baixo. Acho que uns 22 cavalos, mano. É, então. Mas se você for ver a proporção cavalo que você tá aumentando, é muito grande, mano. É, né? É muito grande. É 9 minutos de curso e de pistão, mano. É 9 minutos de pistão também. Se você conseguir achar o sincronismo do motor, você vai ter o máximo de potência desse motor. Rapaz, aí, vai tirar o máximo de potência desse motor aqui. Eu falava pra você que dá pra brincar com as 160 yardas, 150 yardas, hein? Amiga, 160 já passa mal com a minha já. Porque ela já vai ter peso e potência. Pegar uma 160 original, que eu falo original, transmissão original, escape original. Nada desse negócio de corte, comando, nada. Mano, já, o bagulho já dá um abandono. É, né? Dá um abandono. 150, agora... rápido. Ô, pode mandar um salve pro Du lá, o vendedor nosso lá. Ah. Ele pegou uma 150 Sport da irmã dele, ó. Fumo. Tomou pau pra pop? Tomou pau, mano. Vixe, tomou pau. Vixe, du. E a 150 Sport já dá 150 por hora, hein? Então, tomou benga, mano. Você tá doido. Então é isso, rapaziada. Esse é o vídeo. Próximo vídeo a gente já vem com o motor montado, já pronto. Talvez até a primeira partida aí. Beleza, rapaziada? Então é isso. Até o próximo vídeo e tchau.